Olá. É com satisfação que recebo em um de nossos estúdios o candidato a deputado estadual Simão Pedro. Para você que está nos ouvindo e pensa que se trata dos dois apóstolos, não é não. Eu falo Simão Pedro, ex-prefeito do município cearense de Horoz, onde existe um dos Açudes mais conhecidos do nosso Estado. Candidato Simão Pedro, seja muito bem-vindo ao Grupo A Notícia do Ceará. Primeiro, é... tudo bem, pessoal? Primeiro, aqui cumprimentar a todos os ouvintes, os telespectadores, as pessoas que estão nos assistindo nesse momento. Primeiro é um, é um prazer estar aqui na NC, né, nesse momento, com você, Eduardo, Galdino, com toda a equipe que já pude ser apresentada aqui, já conheci alguma parte da equipe, mas pude ser apresentada ao restante da equipe. Primeiro parabenizo a vocês pela estrutura, pelo Obrigado. pela a dedicação né, de fazer realmente a, a notícia chegar em, em nosso estado. Sei que vocês têm uma uma lasta capilaridade é, capilaridade divulgam bastante uma parceria com muitas com muitas redes de, de rádio enfim de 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 meios também de redes sociais e internet então isso é muito importante é gratificante eu Simão Pedro ex prefeito de Orós hoje candidato a deputado estadual está aqui com vocês nesse momento legal além de ex prefeito de Orós o Simão Pedro é administrador de empresas e empresário, vale frisar. E aí eu pergunto, candidato, o senhor pode fazer um breve relato da sua trajetória política? Com certeza, eu ingressei novo, né? Ainda estou novo, graças a Deus agora que eu fiz 41, né? Novo, principalmente na política, fui é, sou filho de ex-prefeito e de ex-prefeita. Né? Meu pai foram três gestões. É, minha mãe foi uma gestão também, prefeita do município de Oroso, foi prefeito e prefeita. E eles tinham saído da. né, tinham, chegou, chegou a hora de entrar e de sair. Eles chegou uhum. uma certa idade, eles ficaram resolveram ficar fora da política então eu mas eu participei dos últimos mandatos dele como criança ainda sim, deles sim. e eu sempre tinha aquele desejo né aquela aquele sangue correndo nas veias para ir via e, e a cidade lá a nossa cidade a minha cidade que é Oroz. É, eu mesmo fui morar mesmo morando porque eu sou administrador de empresa tenho minhas empresas <laughs> e Fui morar em Tauá, em 2004. Uhum. Tauá, fui abrir empresas lá e tal. Graças a Deus deu, deu muito sucesso até hoje. E em 2012 resolvi né, a ser candidato em Oros, na minha terra. Por quê? Porque via o povo sempre carente de alguém que pudesse sim, sim. É, fazer algo diferente não daquele, daquela politicagem do dia a dia que era, que era feita lá. Então eu me candidatei. Andei casa a casa pedindo a credibilidade às pessoas, me apresentando como filho do ex-prefeito e da ex-prefeita, que até então eu não, nunca tinha sido candidato a nada, e o povo abraçou, acreditou. Fui eleito prefeito de Oroz, 2012. Um, um começo muito desafiante, certo? Tive que cortar realmente na própria carne dos, das pessoas que, que eram próximos a mim. Que, né? que todo mundo, quando elege o um, um prefeito, ele elege também pensando em, em que faça algo pela comunidade dele e tal, pensando em, em sim, algo. Sim. E muitas vezes, no começo, eu tive que dar não aos meus, os meus amigos, as pessoas mais próximas para poder organizar a casa. É Trabalhei, peguei uma, uma prefeitura totalmente sucateada, sem sequer, você tem uma ideia, sequer no primeiro dia de 2013, me lembro muito bem sequer tinha scalp e, tinha, e sequer tinha soro, quanto Imagina. mais o um scalp, para atender os pacientes. Não tinha médico, não tinha estrutura nenhuma, não tinha nada. Não tinha ambulância que prestasse tudo quebrado, sucateada Então, eu fui é, colocar toda a ordem na cidade, recuperá-la uhum. novamente. Você tem uma ideia, no hospital, por exemplo, no primeiro mês eu te fazer campanha, porque a prefeitura estava, eu recebi ela endividada, com, com 14 milhões diretamente, é que nós entramos com ações de dívidas, entre salários atrasados, de vários meses, é, INSS, 13o, FGTS, tudo que tinha, é consignado, tinham descontado do servidor e não tinham repassado para os bancos, CAGES, Coelsi, é corte. Em cima de corte. É, é, a Receita Federal retendo o dinheiro do dia 10, do dia 20, do dia 30, nos primeiros meses. Então, pense o tamanho do. Imagina. Do sufoco. Teve, e o Ministério Público em cima, cobrando para que eu é, efetivasse uma solução do passado. Eu Isso. cumprindo tudo da minha gestão, mas o Ministério Público pegava no pé para assumir do passado, porque a obrigação é da Prefeitura, interessa o gestor, né? O rombo foi da Prefeitura. Então. É, o gestor que deixou, mas ficou, fica marcado lá. Então foi muito desafiante. Eu tive que muita. Uma vez, me lembro muito bem que o Ministério Público, em frente a frente, eu com os advogados e tal, e eles querendo que eu assinasse um TAC, disse, doutor, é o seguinte, eu não assino. Por quê? Não, mas porque você foi. é o prefeito tem que assinar. Eu disse, não é bem assim, doutor. Com todo respeito. Mas se o senhor acha que tem como fazer dessa forma que o senhor está dizendo aí. Não tem problema. Tome a chave da prefeitura, vá lá, assume e faça do jeito que você está dizendo. Agora, eu não vou assumir aqui e assinar um TAC numa coisa que eu estou vendo que não é viável. Eu fiz estudo financeiro, fiz tudo. Sim. E nós temos como que quitar isso ao longo do decorrer de um ano ou dois. Diluído. Mas de uma vez, como você quer aí, ou de duas vezes, não tem. Eu não assumo isso, não assino. Não assinei realmente. Aí ele botou a cadeira, me lembro muito bem, na época, botou a cadeira assim para trás. Não, mas quem foi eleito foi você. Aí tirou logo dele de banda. Eu disse, ah, é, pois eu fui eleito, mas eu vou assinar aqui um negócio, um termo de compromisso para... A, daqui a três meses eu não honrar, porque eu sei que a prefeitura não tem como honrar, depois eu vou ser chamado aqui, aí eu tenho uma prova assinado contra mim mesmo. Sim. Certo? Eu vou estar assinando uma sentença contra mim mesmo, uma coisa que eu sei que não é viável. Não faço isso. Prefiro entregar a prefeitura. Eu não preciso disso. E eu, nos primeiros meses, me lembro muito bem que eu, com três meses de gestão, eu saía da prefeitura duas, três horas da manhã. Saí várias vezes, certo? É, com muito abacaxi eu... Sempre fui para dentro mesmo para resolver tudo que tem demais né é, aí eu eu pensando um dia lá eu duas duas pra três horas da manhã eu saindo da prefeitura e terminou tudo eu fiquei sozinho no gabinete é rapaz, o que é que eu tô fazendo aqui viu eu tão bem que eu tava certo com minhas empresas com minha renda é, graças a Deus estável com minha famílias filhas pequenas tão precisando de mim o que é que eu tô fazendo aqui aí me veio a resposta, né? Que o que eu estava fazendo lá, eu sozinho, conversando comigo mesmo, né? Todo mundo tem esses momentos. O que eu estava fazendo lá era exatamente uma missão, certo? uma missão de melhorar a vida das pessoas. Então, naquele mesmo momento, me veio aquilo. de que, então, eu estou nessa missão, pois eu vou honrar essa missão. Vou ficar aqui até o último dia. Nem que eu, eu disse, eu vou fazer tudo o que tem que ser feito. Nem que eu não vá para a reeleição. Mas vou fazer tudo que tem que ser feito corretamente, aplicando recursos, buscando... Aí o município não tinha sequer um, um projeto de nada, não tinha sequer cadeira na prefeitura, não tinha uhum. computador, não tinha nada. Então, você vê o tamanho da... Da, da necessidade do município e todos Sim. os aspectos lixo em todas as ruas da cidade cidade totalmente poluída totalmente suja desorganizadas praças apagadas tudo isso Sim. tudo tudo sem imaginar e Sim. mais um pouco então eu fui à luta fui com garra fui com muita força projetando planejando uhum. né? sentando com a equipe montando uma equipe boa é, sentando realmente e planejando oh, Aqui nós vamos fazer isso, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Até organizar e, a casa. Até organizar a casa. Organizei, graças a Deus, no primeiro ano eu não organizei. Só foi todo para organizar o primeiro ano. Organizamos, pagamos dívidas, fizemos tudo. No segundo ano, aí foi onde os projetos já já tinha alocado recursos, já tinha feito projeto, hum, já tinha aprovado, sim. já tinha licitado, então começou a andar realmente no segundo no segundo ano. É tanto que eu não fui, só não fui eleito. Entre os melhores prefeitos do Estado do Ceará, no primeiro ano, 2013. Os outros sete anos, eu fui eleito uhum. sete vezes entre os melhores prefeitos do Estado do Ceará, com muito orgulho, porque eu realmente trabalhei muito. Sim, sim. Foi o prefeito que mais investi no município de Orós em todas as áreas. Eu tenho como provar, não estou aqui para falar. É muito fácil você falar. Vem é. muitos aqui, muitos políticos que estão atrás de voto, e vão falar. Das suas qualidades, né? Mas o importante é que eu sempre digo: você que é telespectador e que nos assiste agora, é pesquisar. Pesquise uhum. todos os candidatos. Eu, Simão Pedro, sou o candidato a deputado estadual com o número 55333. Tem muitos, tem centenas de candidatos aqui no estado a deputado estadual. Mas eu peço que pesquise, pesquise, é veja o que é que cada um fez pelo povo, que, qual é a experiência que já tem de gestão, enfim. Eu sou novo, mas já tenho, entrei com 31 anos para prefeito, né? E já tenho uma bagagem de uma grande responsabilidade. E fui reeleito, como eu disse, com a maior diferença da história de votos do município. E. Fiz tudo o que tinha que ser feito, inclusive implantei, fui duro em vários sentidos, como implantei lá é, o Demutran, implantei é, sinalização de trânsito. É, tudo isso que eu fiz lá, fui duro. No certo momento o pessoal dizia isso aí, não é eleito mais nem para conselheiro tutelar, com todo respeito, que merece os conselheiros tutelares. Mas o pessoal não tem esse ditado, né? No interior, principalmente. É então, eu digo, não tem nada, não. Eu posso não ser eleito mais para nada. Mas eu quero ter dormir com a minha consciência tranquila Tranquilo. que eu fiz o certo Sim, é e melhorei a vida das pessoas fiz pelo social claro. criei, criei programas municipais sociais certo que paga a, desde o meu primeiro mandato paga conta de água e luz da população mais carente uhum. paga aluguel é, tem é, dar dá comida dá a quem não tem então criei muitos Bacana. programas sociais municipais. que até hoje é continuado pelo prefeito atual que inclusive foi eu, é, ajudei a eleger, né? O nosso Isso. grupo, eu realmente que entrei na campanha e ajudei a eleger o é atual o prefeito. Sucessor. É, o sucessor que continua um projeto, está bem avaliada a gestão, e que a gente só tem orgulho de poder contribuir com o nosso município, né? É muito importante. É verdade. Inclusive, você falou agora há pouco, numa conversa informal entre nós, que teve até... Duas pesquisas que saíram aí né, recentemente sobre a gestão. A gestão é exatamente. E as é, pesquisas mostram, mostram os avaliação de quase 80%. Nós temos é, exatamente hoje, duas pesquisas que foram feitas, nós temos 77% de aprovação. É muita coisa. É, da gestão. Então, é muita coisa. Você ter 77% da gestão, você tem parte, inclusive, da oposição que aprova a gestão, porque é normal todo canto ter Sem uma dúvida. parte que é contra a gestão, em todo canto é natural. Então, isso é, é gratificante saber que, que o resultado ele é reconhecido pelas pessoas. Não é à toa que também eu coloco meu nome né, como candidato a deputado estadual e já saio com um, um apoio maciço do município que eu. Administrei, Sim. se não tivesse, eu digo, por isso que eu digo, pesquise, se informe. Quem é o candidato que você está pretendendo? Pegue os nomes e pesquise o candidato, se informe o que é que ele fez. Ele, no meu caso, que já fui prefeito, tem poucos que, que já foram gestores, que são a maioria não foram. Então, vê é o grande. que é que essas pessoas já têm de experiência para ver o que é que eles podem agregar, porque Sim. as cadeiras lá. Tem um bocado na Assembleia, né? São 46 vagas. Isso. Então eu ouvi aqui mesmo, aqui fora, pessoas dizendo que está precisando renovar uma boa parte delas. Tem pessoas de muita competência? Tem. Mas também tem pessoas que estão lá e não sabem o que estão fazendo lá. É. E eu tenho certeza é que, eu, que eu, eu tenho certeza que eu, Simão Pedro, como deputado estadual na Assembleia, eu tenho como contribuir muito com o Estado do Ceará. Porque nós iremos levar a experiência da gestão. Né? Eu tenho experiência em ter levado a saúde do município, ter levado a educação do município, em ter feito pelo social do meu município, em ter Sim. administrado né, um, um orçamento do município, que é importante em ter priorizado e ter desenvolvido prioridade nas áreas. Eu fui prefeito que revolucionou o meu município, Oroz, por exemplo, asfaltei todos os acessos de todos os distritos. Meu município, Oroz. Você pode visitar a Oroz, tanto a sede como os distritos, são tudo arrumadinho, praças arrumadas, fiz o centro comercial, fiz acessibilidade, fiz muitas praças, postos de saúde, escolas, reformei escolas. Então, a gente fez em casas populares, fizemos muitas casas populares, reformamos, fizemos, é, enfim, projetos sociais, como eu falei há pouco. E em todas as áreas nós trabalhamos muito, na agricultura também. Apesar da gente ter passado por secas né, nessa última década, foi o desafio maior que eu peguei, talvez um dos maiores, foi passar por muita seca, eu perfurei muitos poços, consegui muitas cisternas, enfim. Então trabalhei muito, ralei muito pelo meu povo. Então por isso hoje eu sei que eu estou pronto, preparado e peço o crédito do, do estado do Ceará, de você que não me conhece, para me conhecer. Melhor, Simão Pedro, ex-prefeito de Oroz, Fui presidente do consórcio de saúde também, Sim. lá da minha região, região, micro região de Icó. Eu que implantei em 2013 para 2014, peguei esse desafio, fui, revolucionei lá os sete municípios, inclusive comprando transporte próprio uhum. para os municípios, porque eu vi a carência. Ah, não é só dar o exame na Policlínica e no Céu, e não conseguiu o município não conseguiu levar o paciente, que era o que acontecia. Uhum. O Oroz, a sede era no Ico, é no Ico, da policlínica e céu. O Ico é o município maior do Vale do Salgado, desses sete municípios, então tinha lá que compõe o consórcio de saúde, é o, o Ico, Oroz, Cedro, cidade de Cedro. E Palmirim, O Mari hum. e Lavras da Mangabeira. Então, esses sim. sete municípios que compõem, que compõem é, a o, região. A região que é, faz parte do consórcio. Então eu sempre é, dei um upgrade, a gente conversava, analisava, ampliava as, as ofertas. Depois que eu saí do consórcio, passei dois mandatos lá também, Sim. como presidente do consórcio. Depois que eu saí, hoje o pessoal, de lá para cá, não pegou um ainda que conseguisse manter, pelo menos, manter. Lá foi, em, deca, foi em, em, em decadência mesmo que entrou o consórcio de saúde hoje as pessoas se reclamam demais porque o serviço é, é muito mal prestado, é, à vista do que eu estava lá e, e até os pagamentos, o mínimo que é pagar um servidor em dia, que é a obrigação de qualquer um, né? uhum. seja a prefeitura, é seja o governo, é, é o mínimo. Se não dá para pagar, então você tem que ver o que é está que acontecendo, onde é que está saindo pelo ralo. Sim. Né? Onde é que está indo? Porque tem que pagar. O básico é manter o serviço básico e pagar o servidor. E Isso o aí é básico. Em dia, é. Né? é verdade. Oroso, por exemplo, nós chegamos lá, vou dar um exemplo na educação. Uhum. Nós chegamos a pagar lá nas nossas gestões é, 18o salário para o professor. 18o salário. Certo? Nós chegamos a pagar. Então isso mostra a responsabilidade com recurso público, porque o de praxe é o 13º, né? Sim. Mas pagar 14º, 15º, 16º, 17º e 18º, certo? Eu não conheço outro município que tenha feito isso não. E nós conseguimos graças a Deus e à organização da gestão, de equipe, Pensando sempre nas pessoas, no bem comum, sem Sim. trabalhar. Nunca trabalhei no individual, certo? Sempre eu digo: ó, você tem uma demanda individual e você tem uma demanda que é coletiva. Então, eu vou trabalhar pela sua, que é coletiva. Uhum. A individual a gente deixa para segundo plano, porque é o importante é você fazer no coletivo, você atende maior número de pessoas claro, né? e consegue fazer com que realmente o serviço chegue. Então, é isso que eu fiz. No meu município, eu geri o município fazendo, priorizando as ações que, são, que sempre eram é, demandas coletivas uhum. de comunidades, ou seja, zona rural, ou seja, um bairro, ou seja, um distrito, mas sempre com demandas coletivas. Sim. Simão, você falou agora há pouco que foi o prefeito que mais investiu lá em Oroz. Isso, em toda a história do município... Exatamente, em toda a história do município. Legal. eu é, Hoje eu tenho isso comprovado, foi o prefeito que Sim. mais investi na história do município. O Oroz faz agora 65 anos, certo? Inclusive dia primeiro agora. Né? Hoje é 29, daqui a três dias. Então, é, Oroz, dentro da história de Oroz, teve muitos prefeitos que fizeram muito, certo? Meu pai, por exemplo, construiu muitas escolas. Fez muita infraestrutura, minha mãe também saiu como uma das prefeitas que mais zelou pelo recurso público, foi a prefeita, a única antes de mim, né? Que deixou vários recursos em conta, era a única que tinha deixado, muitos e entregou tudo revisado, carro revisado, recurso em tal conta, merenda em todas as escolas, estoque na, na Secretaria de a Merenda estocada, paga e tudo isso, remédio, tudo em todas as áreas. Ela tinha sido a revolução até antes de mim. E eu passei para o meu sucessor, deixei 57 milhões de reais para ele tocar entre dinheiro em conta e obras já com recurso em conta para continuar ou para começar ou então para continuar o que eu já tinha começado. Então, projetei o um município, eu projetei o meu município, Orozos, não só para quatro ou oito anos. Eu projetei o município para as próximas décadas. Planejando, sentando, é, reunindo. Nas, eu sempre eu fiz planejamento me reunindo com as comunidades, com as lideranças, com os presidentes de associações, para atender, porque não adianta o gestor chegar aqui e dizer: Ei, eu quero fazer isso, eu quero fazer aquilo. Sim, será que é a prioridade das pessoas? Exatamente. Isso aí, você não pode ser o eu. Certo? Tem que ser o nós. Nós vamos fazer o porquê. Porque nós precisamos. Não é o eu. na partir do momento que você trabalha o eu, você não consegue resultar. Trabalhando nós no coletivo, que eu sempre digo reforço, e pensando sempre no projeto coletivo e nas pessoas mais carentes, que menos têm, esse foi sempre o meu foco. É tanto que eu tenho, eu tenho uma, uma grande aprovação por todas as faixas etárias e principalmente pela classe mais baixa que a gente avalia quem ganha até um salário mínimo, quem ganha até dois salários mínimos, quem ganha mais. Então, eu tenho todas as categorias que me dão uma credibilidade muito grande, mas, principalmente, a mais carente, que é a que menos tem, porque Sim. eu fiz muito por eles, eles sabem disso. Fiz e faço, porque eu ainda acompanho e ajudo a gestão, a trazer recurso, porque, assim, não é porque eu não tenho cargo hoje, uhum. ah, eu só ia fazer pelo município se eu tinha cargo. Não, se o meu foco não é salário, não é cargo, meu foco é fazer pelas pessoas certo uhum. eu não preciso graças a Deus é, eu tenho como viver pelo contrário se eu não estivesse tivesse na política eu ainda vivia bem melhor isso aí Sim, pode ter certeza ou seja você não precisa da política não graças sobrevivir. a Deus eu sou sou empresário Sim. administrador de empresa então eu estou na política para ajudar porque a política apesar de ser <coughs> de ser ainda generalizada certo e tem muita gente que faz da política o um mau uso e acaba que prejudica a vida das pessoas, mas também tem as pessoas boas que estão no meio da política que também fazem o bem. Sim, tem. E através da política é o único meio que a gente tem de transformar a vida das pessoas, ou seja, para o bem ah, ou, ou não ou para o mal. É verdade. Certo, vai depender de quem você escolhe. Então, por isso que é importante você que que nos assiste nesse momento escolha bem quem vai é, cuidar do seu futuro. Né? seja na Assembleia Legislativa, seja no governo do Estado do Ceará, seja no Senado Federal ou na Câmara Federal ou na Presidência da República. Tem que analisar muito bem porque ah, eu vou botar o meu futuro nas mãos do Simão Pedro, vou botar o meu futuro nas mãos de candidato A, B ou C. Então tem muitas, tem muitas ofertas. É importante, ofertas. importante você ver quem realmente tem as condições de trabalhar por você. Eu sei que eu estou pronto, preparado. Precisando só do seu voto. Então, para reforçar mais ainda o que Simão Pedro acabou de falar, olha aí, você tem até o dia 1 de outubro para fazer essas pesquisas, hein, que são importantes demais, tá? E é um período que vai decidir a vida de muitas pessoas, de, né, de muitos projetos, então é importante fazer essa pesquisa, tá? É crucial. E aí eu pergunto, Simão, na sua opinião, de todo esse tempo que você passou à frente lá da Prefeitura de Oroz, quais foram os projetos que marcaram mais, assim, para você e para o pessoal de Oroz que tem uma admiração pelo seu trabalho? é O que marcou muito a minha gestão foi exatamente como eu disse há pouco tempo, fez por muitas áreas, mas vou dizer que o que marcou muito, uma das grandes prioridades das pessoas, era não ter acesso. Não ter acesso. Uhum. Certo? Você tinha que passar em lama, certo? E em terra de qualquer lugar do município para se deslocar à cidade, seja de um distrito, ou seja de uma zona rural então as pessoas eu via muito o sofrimento das pessoas na época do inverno principalmente porque no verão é, conseguia pelo menos não ter lama mas tinha muito buraco porque as estradas nem isso eram recuperadas então no inverno era lama e buraco e, e totalmente in, in, inacessível as estradas do município então revolucionei nesse sentido consegui dar pelo menos o mínimo de dignidade, que é ter uma estrada de qualidade para você se deslocar, para você ir em um hospital né, na sede do município, para você é, conseguir escoar a produção dentro do município, para você é, se deslocar melhor, para diminuir a manutenção do veículo, da moto, enfim. Realmente, isso foi uma das grandes prioridades que marcou, porque são investimentos altos, né, que não é fácil de conquistar. Então eu fiz também dentro da sede e nos distritos Fiz muito tanto reformei todos como construí mais postos de saúde que também revolucionou certo consegui é, um, o, a reforma do hospital ampliação do hospital ainda está em andamento uhum. mas é, vai ficar muito bom quando for concluído se Deus quiser é porque é, existem aí os problemas que a gente tem ainda que trava é, municípios que é a burocracia, quando é, tipo assim, tanto quando é convênio com, com o governo federal, tanto como convênio com o estado do Ceará. Então existe muita burocracia ainda que trava muito. E mesmo assim eu consegui fazer muito. Fiz pelo social muito, criei programas impactantes, que é pagamento, o programa Cidadão do Futuro, por exemplo. A população mais carente do meu município hum. sabe qual é a diferença desse programa. porque quê? Porque paga a conta do, da população mais carente, a conta de água e a conta de luz. Sim. Então, isso faz sim a diferença. Você tem o básico, você tem. Ah, eu tenho aqui o um Bolsa Família, o um auxílio emergencial, não sei o quê. Mas, você sabe, muita gente tira um mínimo ali, né? Porque já tem Exatamente. uma mas parte é comprometida. Isso. E não dá, é. pra, não dá nem para não dá nem se alimentar, porque você vai para o mercantil. É, um supermercado você não dá para nada, porque as coisas são é tudo cara demais hoje. E hoje é que não dá mesmo, é. com certeza. Então, o que o salário subiu um pouquinho, mas a carestia e, a, e a, o que subiu no preço de tudo, não o salário anda longe de acompanhar. A economia do nosso país está tá estagnada. Ela, pelo contrário, ela está andando para trás há muito tempo. E, e, realmente, a gente tem que ter pessoas... É, em todas as esferas, uhum. que possam ajudar a somar ideias e não ficar de braços cruzados só balançando a cabeça, igual... Com certeza, né, calango. um é Um calando, fica revelado. só balançando a cabeça. É, é. Não, eu não fosse assim, eu digo a você e digo. Quem for o governador, certo? Quem for os administradores, pode ter certeza, tanto pode ser o meu do meu lado, como pode ser não, eu vou estar... Tá Ali, para cobrar, para ah, priorizar, para ouvir as pessoas, para fazer como eu fiz no meu município, mas trazendo essa experiência para poder cobrar né, do governo do Estado, eu com uma competência na Assembleia Legislativa, poder cobrar e dizer: Ó, oh, vamos, por exemplo, vou dar um exemplo aqui. Só o exemplo de que eu tenho andado o Estado todo e as rodovias do Estado. Certo? Isso é. Uma vergonha para nós hoje, diga você, uma vergonha. Eu tenho rodado o estado todo, o Ceará todo, e a gente só viu nos últimos anos muito investimento, sim, em estradas no estado do Ceará. Mas hoje estão todas esburacadas uhum. rodovias com, com um ano, dois anos de construída. Então o que é que está errado nisso? Tem alguma coisa de errado. E sim. eu, como deputado estadual, eu digo a você aí, que vocês precisam, todo mundo precisa, é, que eu vou fiscalizar e, e pedir que fazer uma comissão na Assembleia para é, fazer estudos sobre a qualidade desse serviço, para ajudar o governo do Estado uhum. nesse sentido, entendeu? Sim, sim. Porque se a gente cobra das empresas que estão fazendo um serviço com má qualidade, o governo não está pagando. Ninguém paga um serviço para ter má qualidade. Não existe isso. Não existe. Então tem que ser cobrado, tem é, que ser efetivamente. Que ser e eu vou fazer isso. Eu vou ser calo para alguns, certo? Porque para quem quer fazer o errado, para quem quer fazer certo, não tem, não, ninguém teme. Eu sempre digo, eu, tenho, eu não temo a ninguém lá no, no meu município, nem, nem, nem nunca temi como gestor, porque sempre eu fiz o certo. Então, é tanto que eu não, não tinha nem o que me criticar e não tem hoje. O, criticar, o que criticar a gestão falhas todo mundo tem toda gestão tem Todos nós mas somos. mas a crítica é construtiva ela é bem vinda mas também a crítica é verdade, por né? criticar é aquela que tem no, que é oposição por ser oposição hoje praticamente não tem lá porque não tem o que não tem o que criticar é entendeu não tem não tem então é isso que eu digo é importante mesmo Olha, você que está nos acompanhando e que ainda não se inscreveu no nosso canal no YouTube, faça isso. Com certeza ficará por dentro de muitas novidades. Enfim, o que acontece no Ceará vira notícia aqui. E agora, Simão, vamos para um rápido registro de participações de internautas, telespectadores. O Yuri Silva lhe desejando uma boa tarde. A Fernanda Saboeiro diz que está ligada lá em Saboeiro, em sua cidade. Ela também faz um elogio a gente, dizendo que a ANC é demais. O Márcio Lima Braga desejando boa tarde para gente. O João Paulo Araújo também desejando boa tarde. O Henrique Borges diz que está acompanhando com o pai dele, o Haroldo. O João Paulo Araújo diz: "Vamos, meu deputado. Olha aí. O Henrique Borges, ele gosta de política. Com certeza, tá na cara. Pelo que ele descreveu aqui toda essa trajetória, né, já já dá para perceber que ele não tá na política à toa. O pessoal da companhia Teatro Movimento dizendo grande simão. Olha aí que bacana. O Felipe Clisma Perguntando qual a principal dificuldade de Oroz atualmente. Ele vai responder já, já, Felipe. Certo. O Josa Cândido deseja boa tarde. A Olga Formiga está dando os parabéns. O Raimundo do Cheiro Verde está batendo palmas. E a nossa redação dizendo que você seja bem-vindo e que é um prazer recebê-lo aqui. O Robson Nogueira, desejando boa tarde a todos. O Antônio Almir diz: Qual o seu legado? Aliás, ele pergunta: qual o seu legado? Qual o legado que o senhor deixou em Oroz? Pronto, ele vai responder tudo isso daqui a pouco, não é isso? Com certeza. E a Zezé, olha, olha a Zezé, não, o Zezé de Camargo. Será que é o grande <laughs> Zezé de Camargo? Desejando boa tarde dizendo hoje foi um grande dia, cheio de entrevistados. Olha aí que bacana. João Alves Amorim, meu deputado Simão Pedro. Olha aí. A Daniele Veras, também falando que seja sempre bem-vindo bem à rede ANC. A Dagina Cândido, desejando boa tarde dizendo: Simão Pedro, nosso futuro deputado estadual. A Liduína Sombra Vicente. Boa tarde, grande líder. E aí, vamos voltar aqui agora para as perguntas para o Simão isso. Pedro, responder logo ao Felipe Clisma, né, que perguntou agora há pouco qual foi o maior legado que ele deixou lá em Oroz. Não é isso? Isso. É, eu considero Felipe, né? Felipe. Felipe. Primeiro, eu agradecer a todos né, que acompanham Sim. aí. É uma grande audiência do né, programa do Destaque NC. E dizer: o maior legado que eu considero, certo? É ter conseguido melhorar a vida das pessoas, ter conseguido elevar a autoestima dos meus conterrâneos, né, das pessoas que moram no meu município e que almejavam muito algo diferente, alguém que pudesse trabalhar para realmente melhorar a vida das pessoas. Então esse é o maior legado. É, tem, tem. Marquei muito, como eu disse há pouco, com grandes obras, né? Não só obras físicas, mas obra a, a obra que eu acho que é de maior impacto é melhorar a vida das pessoas. Então essa Sim. é a grande obra, a obra de ter feito, de ter feito com que a gestão, a minha gestão e a gestão do meu sucessor, ela sempre seja voltada ao ser humano, a uhum. tar, ser, a ser humano. Porque uma coisa é você dizer, ah eu eu sou um ser humano. Você, Será? Será Sim. que você realmente é um ser humano, né? Tem muitas pessoas aqui... É, que se intitulam dessa que forma, Que se intitulam, né? mas a gente não sabe se realmente... A gente só sabe se a pessoa realmente é um ser humano com as suas ações. Sim. Né? Que fazem algo por alguém. Porque aqui não adianta a gente estar tá na vida aqui sendo egoísta e pensando só na gente. Ah, eu vou fazer isso porque é bom para mim, é bom para minha família, é bom para alguém próximo a mim. Não, não é assim. A gente tem que fazer algo pensando... E quem vai? Qual é o número maior de pessoas que a gente pode beneficiar? E é dessa forma que eu sempre trabalhei. Esse é o Por isso que eu considero um mau legado ter melhorado a vida das pessoas é, no meu município. Eu quero reforçar aqui que, na verdade, esta pergunta, Simão Pedro, foi feita pelo senhor Antônio Almir. Tá joia? Ah, então, está um abraço. Feita, está feita aí a nossa correção, tá, senhor Antônio? E o Felipe Clisma pergunta qual a principal dificuldade de horóis atualmente. Eu vou lhe dizer aqui, a principal dificuldade hoje, porque assim, dentro do município, certo? Nós fizemos muito, mas existe uma limitação, né, que o gestor tem mesmo fazendo, realizando muito. E eu digo a você que uma das limitações e que é um grande desafio a me motivar está aqui, como deputado estadual, candidato a deputado estadual uhum. para pedir o seu voto, uma das minhas motivações é geração de emprego. E hoje, não só no Oroz, mas em todo o interior do estado do Ceará, a grande prioridade é geração de emprego. Certo? Então uma é uma das bandeiras que eu irei levantar, é, Felipe, e a todos os ouvintes que nos, nos assistem nesse momento. É a geração de emprego, é trabalhar junto com o governo, com os governos, né, estadual e federal, para que a gente possa é, levar mais emprego, mais renda, procurar é, sanar essas dificuldades que nós temos em todas as regiões e, e medir, planejar, certo? pesquisar qual o potencial que nós temos em cada uma das regiões. Por exemplo, Nossorosa, nós, nós temos grandes potenciais. Nós temos o açude de orós que ele pode ser explorado muito, que é, um, é uma grande indústria do nosso município. E levar emprego e renda, para que a gente possa. Eu fiz muito, certo? Nós conseguimos levar o município, elevamos muito nesse sentido. Mas ainda tem uma grande prioridade de jovens que hoje não conseguem vaga no mercado de trabalho porque não tem oferta suficiente para todos. Simão, aproveitando aí uma das suas bandeiras e lutas, que é a geração de emprego que você falou agora há pouco, né? que Pretende e quero inclusive completar aqui, compl completar Sim. também que uma das grandes prioridades do nosso estado e do nosso Brasil, mas vamos aqui falar do nosso estado, é o governo tem que planejar melhor sobre a questão da saúde. Uhum. A saúde hoje ela é uma é, é precária no nosso estado, certo? É precária demais. Nós temos uma central de marcação, certo? Uma tal de central, que você já deve saber o que é também. Uhum. E muitos aí já, já, já pelejam nessa central de marcação, muitos que estão nos ouvindo nesse momento, que ela não anda. Uhum. Ela é uma central de marcação que não marca. Uhum. Então, qual é esse sentido? O que é que está errado? Nós temos que ver o que é que está errado. Que por, que é que, que garra, por que é que continua ainda precisando todo o interior mandar paciente, paciente, paciente para a capital aqui, Fortaleza? Sim. Aqui nós já temos um, um, uma população imensa para atender. Certo? Então, como é que vai absorver ainda mais o interior todo? Sim. Foi construídos vários hospitais grandes, regionais, sim, mas não está efetivamente surtindo resultado. Sim. Nós temos que fazer um novo planejamento na saúde do Estado para que a gente, em conjunto, é isso que eu digo, é papel também da Assembleia Legislativa. Não é só lá para dar amém e dizer, ah, nós não temos proposta, nós não temos o que dá de ideias. Não, nós temos que dar ideias para que qualquer governante possa ter sucesso. No, nos, no, nos projetos. Então, uma das ideias é exatamente acompanhar o planejamento regional para que essas pessoas possam resolver os seus problemas lá na região Sim. e não ficar nesse vai e vem para a capital, aonde a capital já tem uma demanda grande para atender na região metropolitana. Né? Simão, pelo visto aí, pelo que você discorreu, da sua trajetória política a saúde e a educação também fazem parte das suas bandeiras e lutas, é né? isso como também um social, né? Com certeza, Você... o, a saúde, como eu falei agora, é, está lastimável no nosso estado e em todos os municípios eu tenho acompanhado muito é, pesquisas, avaliações no, no estado do Ceará como um todo e sei que a saúde hoje é prioridade, mas nós não podemos também esquecer que a educação passou a regredir e regrediu muito pós pandemia, certo? Uhum. Nós tiramos aí os nossos as nossas Hoje crianças é e os nossos adolescentes da sala de aula, é. certo? Por um grande período nesse período de pandemia que não e, foi fácil. e pós pandemia eles não eles voltaram com um problema seríssimo. Educação. Então, ela tem que ser também tratada como prioridade, porque nós temos que recuperar, ver planejamentos junto com os municípios e o Estado, uhum. para que possa planejar e o governo federal também, para recuperar, né? recuperar Sim. esse tempo perdido que a gente passou dois anos aí, que foi um, um verdadeiro retrocesso na educação. Foi, é verdade. E aí eu pergunto, candidato Simão Pedro, caso seja eleito deputado estadual, quais projetos? Você pretende desenvolver? É, é, primeiro eu pretendo fazer como eu fiz no meu município, levar o que eu. Fazer o que eu fiz no meu município, trazendo para a Assembleia Legislativa. Ouvir. Ouvir muito as pessoas, as categorias, né, seja ela qual for, para que a gente possa estar discutindo, é, fazendo projetos de lei que a gente possa levar. Em pauta no, na Assembleia Legislativa né, do estado do Ceará eu como deputado levando essas bandeiras para que a gente possa desenvolver melhor o nosso ceará, então uma das prioridades minhas vai ser ouvir ouvir as pessoas é porque importante. é o, o a gente só consegue construir algo sabendo e ouvindo Sim. e não adianta eu achar eu achar que eu vou fazer isso pela educação eu achar que eu vou fazer isso pelo social não não é o achar nós não podemos mais achar nada não nós é já nada. temos que ter a certeza do que é a prioridade Sim. do que é que você é, está precisando do que é que você está precisando como prioridade coletiva então vamos buscar essa parceria sempre ouvindo as lideranças os líderes comunitários as associações a, seja, seja daquele pequeno lugar Seja, seja uma mãe de família, uma vovó, um vovô, enfim. É, priorizar é, a, a primeira infância, as, as crianças, é, fazer com que elas tenham base. Sim. Uhum. Porque se não tiver base, não tem futuro. Nós precisamos ter base. Então, são vários fatores para que isso aconteça. E um deles. É positivo e importantíssimo é a educação. A gente cria a base, porque a educação é de se começa tudo, você é se a constrói. Base de tudo. Ela é a base, você se constrói o rumo da vida. Então você só consegue ter progresso na vida de um ser humano começando com a base, fazendo com que ela realmente tenha, é, seja criança e tenha a fase de criança, mas que ela tenha a fase de criança aprendendo a ser um adulto. A ter responsabilidades, a ter realmente motivações para isso. Então, esse vai ser o meu, o meu grande compromisso e a minha grande tarefa na Assembleia Legislativa como deputado estadual, se Deus quiser e com o seu voto. Que bacana. Então, Deus lhe ouça. Vamos fazer mais uns rápidos registros de internautas e telespectadores. A Liduína Sombra diz: Boa tarde, grande líder, e bate palmas o Juarez Silva está conectado com a gente a Jusi Lima de Simão Pedro 55333 esse homem está pronto toda hora Luiz Gonzaga Josino, diz boa tarde deputado, o João Alves Amorim de Simão Pedro primeiro deputado de Oroz olha aí, o João Alves Amorim, grande líder a Sombra também reforçando aqui, dizendo que o deputado estadual que representará o Ceará. Orgulho oró em si. Olha aí. Pedro Felipe Mendonça diz um excelente gestor. Mudou o município para melhor. E a vitória também virá, se Deus quiser. Diz ele. É o Pedro Felipe Mendonça que está dizendo, hein? A Alcionei de Monte. Deseja boa tarde, diz meu deputado Simão Pedro. A Aldenísia Mimi, também batendo palmas. A Lele Barbosa diz: pra cima, meu deputado. O Leonardo Bezerra fala: melhor candidato para o Ceará e bate palmas. O Luiz Gustavo Silva, melhor prefeito e agora, se Deus quiser, vai ser nosso deputado. A Josefa. Maria Bezerra diz sempre pronta para te apoiar, meu deputado. Então vamos lá, continuando aqui com a nossa entrevista e daqui a pouco a gente faz mais alguns registros. Querendo aí até dar um abraço a todos né, que estão aí deixando as suas mensagens. Conheço todas essas pessoas aí, tem boa parte que inclusive é do meu município, né? como a Denísia foi vereadora, a esposa do vereador Mimi. É lá da Palestina, grande um abraço, eu, eu mando um abraço a todos da Palestina, é um distrito, um distrito nosso, lá. um dos distritos, né? Tem aí a Liduína que também mora no Juazeiro do Norte, sei quem é demais, Liduína Sombra. Enfim, todos esses aí que eu mando um abraço. Não tenho como falar o nome de todos, mas eu mando um abraço para todos vocês. E realmente é, é muito gratificante poder ver que as pessoas que me conhecem, falam bem de mim, porque é o que eu digo não é eu falar eu é muito bom vir aqui, qualquer candidato é vai falar. vir falar e outra coisa é pesquisar e as pessoas dizerem quem você é uhum. né? então a melhor coisa é isso aí é Sim. por isso que eu digo, pesquise seu candidato esse é o grande termômetro <laughs> e aí eu pergunto, Simão, desde que iniciou na política o seu partido sempre foi o mesmo? sempre, sempre foi o mesmo desde o início, não a sigla em Sim. si mas a, a minha aliança partidária certo, Sempre foi com o Domingos Filho Que hoje é candidato Já foi vice-governador E que é candidato a vice-governador novamente Já foi presidente da Assembleia e tal Sempre apoiei o Domingos Neto Lá no meu município e Apoiamos a quarta vez já certo? Desde o, da primeira vez que ele, que ele foi candidato a gente, Ele foi o mais votado em todas as vezes E agora vai ser de novo, se Deus quiser e sempre tive nessa base, certo? O partido é, como eu disse, o partido não é só uma sigla, PSD, né? Que é o 55, mas enfim, ela é o que o partido são as pessoas que compõem Sim, ele. Claro. Eu considero muito isso, as pessoas. Então eu tenho uma grande consideração por esses líderes, né, que eu digo que são o Domingos Silva, meu líder, hoje fazendo a dobradinha aí com o Roberto Cláudio, ex prefeito de Fortaleza, Sim. o qual eu também os apoio, né, e, e desejo muito, porque sei que é preparado, é dos mais preparados, e eu tenho certeza que o nosso governo, o nosso estado, vai estar em boas mãos com o Roberto Cláudio, e Domingos Silva. Vamos torcer, vamos, vamos ver aí quem vai ser o melhor, né? O povo é que vai dizer, né, no dia 2 de outubro, né? Eu sempre digo, analise, analise todos os candidatos. Vamos torcer pelo... Seja para federal, seja, para estadual, estado, para... para senador, para governador e para nosso presidente, não votar em cinco. Exatamente. Cinco e para vezes nosso país, é isso? É uma isso. decisão muito grande. E aí eu pergunto, Simão, na sua opinião, o que é que você acha dessas nomenclaturas que intitularam de direita, esquerda, centro-esquerda? Você acha que elas existem mesmo? Rapaz, é o seguinte, eu acho que hoje tem uma polarização muito grande, né? Entre direita e esquerda, principalmente, né? Uhum. Direita e esquerda, as pessoas que se intitulam, como você disse aí, Isso. da direita ou da esquerda. E eu vejo o seguinte isso não é bom o país porque a gente está numa divisão que muitas vezes estão pensando que muitos infelizmente estão pensando no eu certo não estão pensando no em nós como eu disse que administrei o meu município a minha terra pensando sempre no nós planejando com as pessoas com as comunidades então eu vejo que essa divisão ela tem prejudicado o país porque assim um lado quanto pior as pessoas ficam torcendo. Não vou dizer nem lado A nem lado B aqui não, mas é assim, um lado as pessoas torcem: "Ah, quanto pior for o lado B, melhor para nós". E o outro lado A também diz: "Quando o lado B, quando o lado A assumir, nós vamos fazer de tudo para ele não ter condição de administrar, para ser pior". Para poder a gente voltar. Então, é assim, isso não é bom, o país está sofrendo, o país está precisando. Eu digo a você uma coisa, você que nos assiste, é porque nós temos um país rico, uhum. riquíssimo. O Brasil é um país rico demais, dá conta. Porque se fosse qualquer outro país por aí, nós não levantava mais, não. Com essas, é, como eu disse, essas divisões que fica assim: quanto pior ali melhor, do outro lado, quanto pior, melhor. Então a gente tem que se unir tem que botar o país para frente, nós precisamos deixar de idealismo próprio, de, de, de picuinhas próprias e pensar no futuro, qual é o futuro das nossas crianças, que rumo nós estamos levando eles, certo? Aumentando a criminalidade a cada dia, aumentando o consumo de droga, aumentando muitas coisas negativas no nosso país, aumentando a miséria, aumentando a fome, né? aumentando a carência das pessoas, então nós temos que nos unir, seja esquerda, direita, centro ou ou como for, mas a gente trilhar num caminho só. Gente, vamos trabalhar todo mundo. Passou a eleição, tem que unir, para acabar a divisão. Divisão é agora no momento da eleição, mas passou a eleição, vamos unir, vamos trabalhar. Quem é de melhor aqui, para poder o um país ir para frente, só faria se fosse assim. Qualquer um que seja o governante, só bota o país para frente se pegar um pouco de melhor. Do que tiver de melhor da esquerda e o que tiver de melhor da direita e o que tiver de melhor do centro. Então vamos pegar o que é que tem. Todo mundo tem pessoas sim, boas. E, e Então, pegar o que é de melhor e botar esse país para andar, que aí eu sei, o país tem um potencial grande. Certo? O Brasil já mostrou isso em outros momentos, que tem um potencial. Nós produzimos alimento para boa parte do, do mundo, né? Pra, começa por aí. Então, se a gente produz... Combustível para boa parte do mundo, se produz alimento para boa parte do mundo, então por que nós não produzimos para nós consumir? Está entendendo? Para conseguir é, é, equilibrar é, matematicamente economicamente estabilizar as coisas dentro do nosso país, porque nós não conseguimos. Uhum. Algo está errado. Então eu digo, algo está errado. Sim. Economicamente está errado. Nós somos, é, é, somos aí um, um país que é cobrador de impostos muito imposto, a é carga tributária, a perseguição. Quanto mais se gera emprego, eu sei porque eu gero emprego. Quanto mais você se gera emprego, mais você é perseguido. Como você vai gerar mais emprego? Tá entendendo? Porque a, a, tá errado. Tem muita coisa errada. Então, se você tem, não é, é, é aumentar. Eu sou a favor sim que quem tem mais pague mais tributo. Mas a questão é o seguinte: incentivar a geração de emprego. Quem quem, ó, quem, se você tem uma empresa, ou eu tenho também empresa, aí você vai, tem condições de dar um upgrade naquela empresa, de gerar. Se você tem 50 funcionários, se você tem que, como ir para 100, então vamos incentivar aquilo. Se você chegar a 100, você tem uma carga tributária menor, que aí nós vamos conseguir. Uhum. Entendeu? Tem que ter incentivo, tem que ter planejamento diferente. O que está hoje não está funcionando adequadamente. Então a gente tem que, que buscar formas diferentes da gente conseguir sanar os principais problemas do nosso país. Tem que ter planejamento e organização, né? Isso. Com tudo na vida. Simão, estamos nos aproximando do final da entrevista, mas ainda tenho mais duas perguntas a fazer para você. Uma delas é: você é religioso, assim como o seu nome e sobrenome? Eu sou, tenho muita fé. Né? No, no nosso Criador, nosso Senhor Jesus, nosso Deus. E assim, eu, eu rezo todos os dias, oro, enfim. É, não sou aquele de dizer, é, eu sou católico, né? Frequento uhum. muito também a igreja evangélica, porque minha mãe é evangélica. Uhum. É da, ela frequenta e faz parte da... Do Templo Central, né? A Assembleia de Deus. Sim. E eu me dou muito bem com todos os pastores, com todo mundo, porque eu me identifico muito. Gosto muito da tá? igreja evangélica também, da forma. Mas eu sou católico e é, não vou dizer a você, rapaz, eu frequento muito as igrejas. Não, não vou mentir, não adianta mentir aqui. Mas eu frequento muito a Deus. Eu, eu converso muito com Ele, todos os dias. Então peço. É, que ilumine o caminho de todos preço inclusive e benço todo dia ao acordar todo dia ao ir me deitar agradecendo por tudo que ele tem feito na minha vida por pelas oportunidades que ele tem me dado pela pela forma que ele tem me mostrado o mundo pela forma de eu, de eu defender alguém de eu fazer de eu ter a condição de fazer algo por alguém então eu tenho muito agradecido a ele então eu sou Religioso dessa forma, porque eu acredito em Deus, eu sou crente nele e sei que ele sim é quem, é quem bota a mão por cima para a gente conseguir sobrevivendo aqui nesse mundo tão difícil. É verdade. E sem ele não somos nada, não fazemos nada, nada e não vamos para canto nenhum. existe um, um fator importante que é ser, infelizmente, a gente tem um, uma, uma parte das pessoas que são, são egoístas. Né? são egoístas e que só pensam em si, não é uhum. todo mundo. Mas a gente sabe que é a gente é realista, não adianta vir com o feijamento. Então, essas pessoas, elas não querem saber. Tem delas que não querem saber se Deus existe, não quer saber. Porque não, se quer, é saber que Deus existe é saber, é ter Deus no coração e fazer o bem por alguém. Sim, certo? Sim. Fazer o bem, não é, é querer só o seu bem e, e o resto que se... Que se viva de qualquer jeito, não, não. Nós temos que querer o bem de todo mundo. Aqui é uma passagem. É Nada disso aqui é nosso. Nós estamos aqui de passagem. Nós digo estamos isso. aqui para administrar uma etapa que Deus nos dá nas nossas Sim. mãos. Se você tem uma, vamos supor, um governo, uma prefeitura, uma empresa, ou seja o que for, ou uma vida todos nós temos para administrar, então esse é o fator que nós temos que nos agarrar. E, e fazer com que esse essa, esse fator, que esse compromisso, esse gerenciamento aqui da nossa vida e das coisas que estão aqui na Terra, que seja bem feito, que tenha resultado, que deixe algo para o seguinte, para as gerações seguintes. Então, é isso que eu tenho feito e continuarei fazendo dessa forma. Legal. Simão, eu vou fazer uma pergunta aqui, vou fechar com essa pergunta que é do Pimenta, que está nos acompanhando. Ele pergunta o seguinte... O que pensa para a cultura da cidade de Oroz e da região Centro-Sul? Pois a cultura, diz ele, pode contribuir economicamente com o turismo cultural de Oroz. Com certeza. É uma pauta de, de extrema importância, né? A cultura, o turismo também, que a gente sabe que existem vários, vários fatores hoje para o turismo. Nós temos, por exemplo, o Oroz, que tem... É o que eu disse, uma grande indústria. O turismo ele é uma grande indústria, a cultura também é outra grande indústria e tem que ser bastante Sim. explorada. E eu, com certeza, vou ouvir muito essas categorias, né? os líderes, não só da nossa região, do nosso Oroz, mas de todo o Ceará, para que a gente possa construir e planejar algo viável, mas que traga traga cultura para as pessoas porque cultura em cada cada localidade tem as suas prerrogativas né culturais Sim. também então é explorar bastante cada um para que a gente possa é, fazer com que essa cultura ela gere não só é, melhoria de vida mas gerar emprego gerar renda né, para a população uhum de cada localidade. Então, contem comigo que nós vamos ouvir muito vocês para a gente elaborar um planejamento que possa desenvolver ainda mais a cultura do nosso Ceará. Antes de a gente finalizar, de o Simão Pedro fazer as considerações finais dele, eu vou fazer os últimos registros aqui de participações. A Elizabeth Rodrigues, Bate Palma, como também a Rita Cordeira, a Cátia Souza, Cátia Souza não, Cátia Soares. Vale ressaltar. A Sulamita Neves também, desejando boa tarde, batendo palmas. A Elizabeth Rodrigues diz: estamos prontos com Simão Pedro. A Miriam Martins, meu deputado, vamos que vamos, Simão Pedro. Olha aí. A Liduína Sombra diz: confirmando a fala do. Simão Pedro Alves Pequeno, foi tudo isso e muito mais, muito mais. Ele está pronto toda hora, diz ela. O Josenberg Vieira, que é mestre de cerimônias, diz de Oroz para o Ceará, está pronto e preparado. O Gelson Barbosa diz verdade, amigo, principalmente nos últimos anos, pois a parceria com o governo federal contribuiu bastante. O Demair Tucando, deseja boa tarde. A GG Lopes bate palmas. O Marcelo Batista, Simão Pedro e ressalta seu número. e Silva também, ressaltando seu número. O Ilcivan Maciel Simão, meu candidato a deputado estadual, conto com o nosso voto e nosso apoio. Olha aí. Pedro Felipe Mendonça, de Oroceará Ceará para a Assembleia Legislativa, diz ele a Josefa Maria Bezerra, menino novo de responsabilidade ímpar. O Edgar Vidal, Simão Pedro Revolucionador a Luciênia Ferreira Viana, bate palmas o Edgar Vidal também, a Francisca Bezerra, Márcio Lima, Luísa Alves, Carlos Daniel, todos batendo palma aqui. E a Luísa Alves diz: "Meu deputado, esse me representa". O Gabriel Patrício dizendo: "Meu deputado". E a Alcionei de Monte fala: "Eu já escolhi Simão Pedro". Pronto. Olha aí, diz ela. Nossa, tem gente demais. Então, muito obrigado a você que participou. Sintam-se todos abraçados, não é isso, Simão Pedro? Com Sim. certeza. Eu agradeço demais a todos e e peço desculpa não poder citar cada um, né? mas tem gente aí de, cá, de vários municípios da região, vou citar aí, inclusive o vereador Ilcivan, que você citou aí, de Deputado de Irapuã Pinheiro, certo? Tem um, um, uma turma boa lá de Deputado de Irapuã Pinheiro, também está com a gente, como vários municípios do estado do Ceará, e principalmente na nossa região, Centro-Sul e Vale do Salgado, e nós estamos aqui exatamente para isso para. É, representar nossa região e levar o nome e o nome de cada um cidadão que quer é o melhor pelo Ceará e pela região para a Assembleia Legislativa. Olha aí, que bacana. Então, posso considerar já como encerrado a nossa entrevista, Simão? Ou você com tem certeza. Mais Não, só, só agradecer a vocês aqui, né? Do programa da NC, do Destaque NC, a todos que fazem aqui com muita competência. Né, Obrigado a, a você, Eduardo, e a todos que toda a equipe que trabalha muito bem. Parabéns pela organização da casa, né? Que é como um toda. Tive o prazer de conhecer todas as instalações e é muito importante essa comunicação. Chegar a todos os telespectadores, aos ouvintes, às pessoas do estado do Ceará precisa muito de informação correta, positiva. E vocês estão de parabéns porque dão aqui, eu sei, como vocês. Tem feito da oportunidade a todos aqui, certo? Para mostrar aqui, para mostrar um pouco da sua experiência e também um pouco do que possa vir a fazer, né? Ou eu, no caso, como deputado estadual, ou algum outro que venha almejar outro cargo, como já passaram por aqui vários e vão passar ainda vários certo. no decorrer até o dia 2 de outubro. Mas peço a você o seguinte, eu, Simão Pedro, ex-prefeito de Oroz, né, por duas vezes elegi o sucessor... Sei que estou pronto, preparado para estar numa cadeira ali representando na Assembleia Legislativa. Então, meu número é 55333, deputado estadual. E peço a vocês, me dê a oportunidade do voto, que dia 2 de outubro está bem aí, está chegando. Obrigado e um grande abraço a todos. Candidato Simão Pedro, o nosso muito obrigado pela participação aqui no Destaque a ANC o grupo de comunicação a notícia do Ceará. Agradece pela entrevista concedida ao nosso canal no YouTube. Até a próxima.